Foi o meu primeiro emprego, o meu primeiro registro foi com eles e assim, conforme foi, a empresa foi crescendo, eu fui vendo oportunidades. Dentro da empresa eu fiz duas faculdades, uma pós-graduação, eu me casei, tive meus filhos, né? Ela faz parte da minha vida. Então, dois tempos, né? Aqui dentro eu tive meu sustento, sustento dos meus filhos, hoje meus filhos estudam numa escola boa, com parceria com a empresa. Todos esses anos foram muito bons para a gente. O crescimento do grupo faz parte do meu crescimento também. É um orgulho para mim, um prazer, é tudo, porque eu vi nascer, tivemos dificuldades, tivemos problema. Eu espero que cresça muito mais, que seja um sucesso ainda maior. Para mim é muito gratificante ver o sucesso que é hoje o grupo Biete, que eu faço parte. Melhor empresa do mundo. O cliente é o rei, a gente tem que dar toda a atenção para o cliente, entendeu? Saber conversar com o cliente, ouvir o que ele precisa. Para mim é um rei. Nós, sem o cliente, nós não seríamos nada nesse grupo hoje. Base de tudo pra gente. O que a gente faz é pensando no cliente. Hoje é a pessoa mais importante, né? Que é a continuidade do nosso trabalho. Sem ele, a gente não vai fazer nada, né? Não teria 800 ou mais funcionários trabalhando nessa empresa. É como se fosse um filho. Que você quer agradar, quer fazer tudo por ele. Não quer deixar que nada falte, que seja tudo do agrado dele, para melhor satisfazê-lo, que ele esteja sempre muito satisfeito. É como um filho.